Já estamos de volta com o Seu Estilo de Vida, conversando sobre a saúde dos nossos cabelos. E nós temos ainda a pergunta dos nossos telespectadores, a próxima é da Iane. Ela gostaria de saber que tipo de produto específico ou shampoo para quem tem a raiz oleosa e as pontas secas. Ela diz que não sabe qual usar e quer saber se para cabelos oleosos ou secos, se essa oleosidade influencia na queda. Começando já pelo final, sim, a oleosidade do couro influencia muito na queda. Se você está diante de uma mulher com couro cabeludo e o fio oleoso, você precisa, em primeiro plano, abordar isso na terapia. Existem shampoos antisseborreicos medicamentosos. Num quadro como esse, é porque existe muito shampoo para cabelos oleosos em balcão de supermercado, enfim. Mas nós, como médicos, né, encarando isso como um problema realmente, a gente precisa instituir shampoos medicamentosos, shampoos com ação antisseborreica, algumas vezes até antifúngica, porque a gente ataca de forma mais pontual no problema. O shampoo, vejam bem, ele é um adstringente, ele é algo para higienizar, tá? Ele, na realidade, ele não tem uma ação muito cosmética, tá? Quem acrescenta qualidade à lavagem e à estrutura do fio, na realidade, são as outras, os condicionadores, as máscaras, as ampolas, hidratantes, enfim. O shampoo, ele tem uma ação de limpeza mesmo, de adstringência local. E se a gente tem oleosidade no couro, isso precisa ser abordado em primeira mão, como eu falei, porque isso não deixa com que a queda minimize. Mesmo que você tenha outros fatores associados, Isa, por exemplo, anemia, deficiência de ferro, alteração da glândula tireoidiana, que é frequentíssimo na mulher, mesmo assim, mesmo que tenha esses problemas, mas se além disso ela tiver oleosidade no couro, nós precisamos abordar primeiramente isso, para que então se some os outros cuidados. Bom, nós temos uma pergunta do Moisés, um tanto quanto intrigante, e acredito que seja até, talvez, alguma coisa que a gente precise desmistificar. Ou não, é uma novidade que a gente vai descobrir também. Ele disse o seguinte: uma vez eu estava sofrendo com caspas, aí arranhei com o pente na região da caspa e passei caldo de limão. Ardeu pacas. Aí ele coloca até uma risadinha. Mas já estou há quase 5 anos sem saber o que são caspas. E comento isso com todos os meus clientes. Limão é a solução para as caspas? Não, não é a solução para a caspa. O que é a caspa? A caspa é uma aceleração do turnover, da troca celular no couro cabeludo. Não é tão simples assim, não é só um fator local. Existem fatores sistêmicos até que influenciam e fazem com que ela piore. Por exemplo, alimentação muito rica em gordura, fritura, faz com que haja uma piora da oleosidade e às vezes da descamação. Essa descamação pode estar relacionada também com a proliferação fúngica no couro cabeludo. Né? Então, não é tão simples. Ah, passou um limão, isso controla. Provavelmente ele teve um controle de outros fatores, mas o que eu tenho a dizer é que a dermatite seborreica ou caspa é controlável. A gente não pode dizer que ela é completamente curável, mas ela é controlável. Se você pontua os fatores agressores e que geram aquilo, você pode ter tranquilamente um grande período de remissão, assim como ele está tendo. Mas acho que não é tão simples assim. A terapia do limão não é algo que nós, por exemplo, utilizamos na dermatologia. E quando a gente fala ainda sobre os fungos, quando a gente fala sobre todas as inflamações, quando alguém vai ao consultório e diz que está com a cabeça mofada, porque às vezes isso acontece, a doutora, tem mofo na minha cabeça, como assim tem mofo na sua cabeça? E aí quando vê algum fungo, enfim, precisa de um tratamento mais específico, de um remédio mais específico ou até mais pesado mesmo, né? Ah, sim, sem dúvida. Em especial numa região como a nossa, Isa, em que climas quentes e úmidos que propiciam a proliferação fúngica, isso aqui não é incomum na nossa região, principalmente no público infantil, nos adolescentes, né? Então, o cabelo, como ele é uma estrutura muito rica em queratina, os fungos, eles se aproveitam disso para se nutrir. E eles contaminam todo a haste capilar e também o couro cabeludo. Então, a gente já viu processos
muito severos de infecção por fungo no couro cabeludo, isso é extremamente comum, principalmente nas crianças, na faixa etária escolar. E isso é altamente transmissível de um para o outro, né? Principalmente quando partilham os mesmos utensílios, o mesmo pente, a mesma escova, isso é uma coisa que a gente deve evitar nas crianças. E aí, como você disse, o tratamento também não é tão simples só com medicamentos tópicos. Nós precisamos fazer antifúngicos sistêmicos e alguns cuidados locais. Então, é um fator infeccioso que pode levar também à fragilidade e queda capilar importante. E é interessante porque a gente acaba sofrendo socialmente com isso também, né? Você falou que principalmente nas crianças e nos adolescentes. Imagina, gente, um adolescente que vai para a escola, que está naquele momento de descoberta, que está naquele momento que precisa se sentir bonito, precisa se sentir bem com a própria aparência e com ele mesmo, e precisa também se identificar com outros grupos para fazer parte dos grupos socialmente, enfim, e ter amigos, porque na realidade é isso que acontece, né? A gente entra na escola, a gente entra até na faculdade mesmo, e você precisa encontrar, porque são diferentes tribos, diferentes grupos, diferentes pessoas, e você precisa se encontrar dentro de algum deles. E aí, de repente, alguém descobre que você tem fungos na cabeça, ou então que você tem que usar um remédio específico porque você tem muita caspa, ou, enfim, você está passando por algum processo que não é completamente comum e normal e que nem todo mundo passa, e muitas vezes o adolescente não procura informação para ajudar o outro adolescente. Ele já pega aquela informação ali, distorce tudo, e aí aquela pessoa se torna uma pessoa que não toma banho, né? Uma pessoa que não faz a própria higiene, e na realidade é alguma coisa muito além disso. Muito além disso. É o cabelo, é um adorno realmente indispensável à socialização do ser humano. As mulheres, elas entram algumas vezes em pânico quando percebem algum grau de rarefação dos cabelos, e isso é uma coisa que a gente, como dermatologista, observa no nosso dia a dia. Isso precisa ser pontuado e precisa ser tratado precocemente. Existe sim tratamento para rarefação e para queda capilar. Na calvície induzida por fatores genéticos, que é a calvície androgenética, quanto mais precocemente nós instituirmos um tratamento, a gente vai estar interferindo na progressão galopante daquela rarefação. É bem verdade que se o indivíduo tem genética para ser calvo, nós não vamos, assim, de forma definitiva, impedir que isso aconteça. Mas existem formas de calvície genética que se institui de uma forma muito precoce. Eu estava comentando com você, eu tenho pacientes no consultório com 16, 17 anos já, com um grau importante de rarefação dos cabelos. Isso é algo terrível que precisa ser pontuado e tratado, e tem como ser realmente retardado em termos de progressão. Então, cada caso é um caso e nós precisamos pontuar. Bom, nós temos uma pergunta aqui interessante, que eu acredito que seja dúvida de muitos homens ou de muitas mulheres também, mas dá a entender que é um homem. Sou careca e quero voltar a ser cabeludo. Como eu faço? É aquilo que eu acabei de dizer. Compre depende. Uma peruca. Não tô brincando. Depende do grau, né, dessa... O que acontece é o seguinte, deixa eu tentar explicar. Na calvície androgenética, existem ciclos sucessivos de miniaturização do folículo. O que é isso? A cada ciclo de queda, o fio terminal, que é esse fio grosso, passa a ser substituído por fio cada vez mais fino, que parece, chama fio velos, que parece um fio sem nenhuma espessura. Esses ciclos sucessivos ao longo da vida, por isso que eu acabei de dizer que a gente precisa, quando diagnosticado a calvície androgenética, mais precocemente iniciar o seu tratamento, é exatamente por isso, porque esses ciclos de queda e de miniaturização do cabelo, eles vão se agravando com o passar do tempo, até chegar nesse aspecto que esse rapaz acabou de dizer, sou calvo. Né? Dependendo do grau dessa calvície, em algumas situações, ele não é mais responsível a tratamentos, né? Em geral. Pode-se avaliar a possibilidade do transplante capilar, principalmente se ele tiver uma área doadora, né? Com vitalidade, que é essa região da nuca. Nos transplantes isso pode ser feito. Se o indivíduo tem essa área doadora com vitalidade, ainda pode-se avaliar a possibilidade do transplante e avaliar também, dependendo do tempo de calvície, se há ainda alguma possibilidade desse indivíduo ser tratado com medicamentos de uso clínico. Então, tem que ser analisada a evolução da calvície dele. Bom, dentro de todo esse contexto dos fungos, da umidade, a gente já está num lugar que é muito úmido, então já é propenso a todas essas questões.
tanto de calvície quanto de acúmulo de resíduo, que causam fungos, que causam bactérias, que causam caspas, enfim. A gente já está mesmo na chuva e, como o ditado diz, quem está na chuva tem que se molhar, né? Mas, por exemplo, a pessoa, existem algumas dúvidas ainda que são bastante antigas ou que são bastante comuns, mas que ainda são dúvidas. Como, por exemplo, posso dormir com o meu cabelo molhado? Não deve, não é saudável, né? A gente acabou de falar que a umidade é um fator infeccioso para fungo, para proliferação bacteriana. Então, isso é um hábito que eu falo muito com os meus pacientes. Evite, né? Ah, mas eu malho à noite, eu tenho que tomar o banho. Sim, mas evite dormir, porque isso aumenta o grau de umidade terrivelmente. Isso não dá vitalidade ao cabelo. Então, é muito, muito mais saudável você dormir com os cabelos secos. E aí, quando a gente fala também sobre essa saúde no sentido de alimentação ou então de vitaminas mesmo, existem vitaminas que não estão presentes no alimento ou então que a gente não, por exemplo, eu não consigo de jeito nenhum comer os alimentos ou o meu corpo não consegue absorver. O suficiente de ferro que eu preciso para manter tanto o corpo saudável como a estrutura capilar também do meu corpo saudável. Eu posso ingerir isso de outra forma, através de pílula ou de vitamina? Como que funciona? Sem dúvida, Isa. Isso é uma colocação extremamente pertinente. A saúde do cabelo passa por isso. Não tem como nós pularmos essa etapa. Se você não tem um equilíbrio orgânico, e quando eu digo isso, eu me refiro aos nutrientes necessários para a saúde capilar, você não consegue, por exemplo, melhorar ou minimizar a progressão dessa queda capilar ou até dar saúde para o fio. Então, é fundamental analisar todos os componentes que são vitais para essa saúde capilar. Como você referiu, o ferro é fundamental para que haja o crescimento dos cabelos. Sem isso, sem esse substrato, a gente não consegue. As mulheres, em especial, em função do ciclo menstrual mensal, elas têm, bem mais em relação ao homem, uma tendência a ter uma diminuição do ferro orgânico. E isso é uma coisa que precisa ser pontuado na sua investigação laboratorial. A biotina é outra vitamina do complexo B que é extremamente importante para a saúde capilar. Enfim, esse indivíduo precisa ser analisado, acho que até de forma prioritária do ponto de vista de reposição nutricional, porque senão você não consegue, literalmente não consegue ter saúde capilar. Ele precisa ser rastreado em relação a essas substâncias e, se houver necessidade, sim, repor de forma exógena, né? Outra coisa muito importante hoje, que tem sido colocado muito na mídia, é a vitamina D, que também é muito deficitária, especialmente nas mulheres. E a gente precisa pontuar em que nível está a vitamina D, porque ela também colabora com com essa avaliação sistêmica, com a qualidade da imunidade, com a qualidade da saúde orgânica. Bom, nós temos um quadro aqui que o Moisés trouxe pra gente e ele monta como se fosse uma história, né? Ele diz que existem algumas situações em que os cabelos caem e fica só um buraco pequeno. Daí, cada dia que vai passando, esse buraco vai aumentando e aumentando e aumentando. Ele pergunta o que seria isso. Então, existem várias afecções do couro cabeludo. Quando ele fala buraco, provavelmente é uma área localizada, né, de rarefação ou de ausência do cabelo. Às vezes a gente até chama de redemoinho, né? Não, mas o que eu estou entendendo, Isa, é que ele está falando de uma área sem cabelos, tá? Dentro do couro cabeludo, talvez seja isso, pode ser que já eu não tenha... Já passou do redemoinho, né? Então, existe um quadro na dermatologia conhecido como alopecia areata. Qual é a característica da alopecia areata? São focos de ausência ou diminuição importante do cabelo dentro da área do couro cabeludo, às vezes até cingindo a periferia do couro cabeludo. E essas áreas de rarefação, elas se tornam lisas e brilhantes com ausência total dos cabelos à medida que o processo vai progredindo. A alopecia areata, ela não tem, na realidade, uma causa muito determinada, né? Existe tratamento para alopecia areata com medicamentos chamados rubefacientes, que a gente estimula a oxigenação e a repilação. Esse paciente precisa ser analisado e tratado com medicamentos, porque existe sim a chance de tratar. É provavelmente um quadro de alopecia areata.
E ele diz, inclusive, que já aconteceu algumas vezes com os clientes dele e que ele sempre orienta que vão a um dermatologista. Parabéns, a sua orientação está corretíssima. É, essa, o quadro de alopecia areata, vale a pena dizer, ele não se instala somente no couro cabeludo, é em qualquer área pilosa. A gente pode ter alopecia areata, por exemplo, de sobrancelha, de região de barba no homem, de áreas pilosas no corpo masculino ou feminino, enfim. É, precisa ser tratado com medicamentos. Muito obrigada pela sua participação, por ter trazido mais uma vez todas essas dicas para a gente, ter solucionado as dúvidas de muitas pessoas que estão em casa e provavelmente que já estavam desesperadas achando que não tinha solução para a calvície. Não, eu acho que muitas coisas precisam ser pontuadas, né, de forma muito individual, analisar o paciente de uma forma global. Existe sim tratamento para rarefação capilar, só precisa ser feito um diagnóstico correto. Obrigada pela oportunidade. E para você que está em casa, continua com a gente. Nós vamos para um breve intervalo, mas daqui a pouco a gente está de volta. Nós ainda vamos conversar sobre a saúde dos nossos cabelos, só que de uma forma diferente. E eu não vou contar muita coisa para você, que é para te deixar com gostinho de quero mais. Eu volto já.